mais do bem. Eu recebo ordem, mas também não faço ordem ilegal, como eu te falei. É, ordens absurdas não é pra ser. É, ordens legais não é, nem que não pode dizer. Tem uma intervenção na via, né? Não pode acontecer sem pré-autorização. O órgão que autoriza um evento na via é a coordenação de imprensa. Hoje eu estou como coordenador, sou servidor público, da agência de imprensa, mas estou como coordenador. Mas eu sou ágil de toda a legalidade. Então, assim, a gente sabe que a gente tem que conversar, é constitucional, tem que conversar. Quando eu falei para a terra, eu chamo de terra porque é minha vida na vida, na relação. A gente tem esse direito de se manifestar, é independente do político. Mas, uma vez que você individualmente se manifesta, quando é que se organiza, aí já passa a ser ágil. Quando você fala que não autorizou diretamente, você fala prefeito? Rapaz, meu secretário, eu não falo com o prefeito direto. Meu querido, o que está acontecendo aqui é uma manifestação. Mas não é popular. Não é a gente. É evento é quando a gente coloca um palco lá para tomar e fecha tudo. Fecha tudo. A gente vai deixar tudo aberto. Vai correr todo mundo. Aqui são os comerciantes de Serrinha. E a gestão proibindo que eles façam a carreata. E a gente vê Brasil afora. Agora é para o parâmetro irregular, porque a gente vê até você para uma espécie.